Poxa, olha isso. Olha ele. Tem tofu. Some people have to say how they want you to take the next 10 steps of your day. Some people wanna tell you what they want you to do. Oi, minha gente linda, eu sou a Lua, sejam muito bem-vindos a este canal. Espero que vocês estejam bem, que os dias aí estejam sendo leves, gostosos, e se não tão leves e nem tão gostosos, que vocês estejam com força, energia e saúde mental para passar pelos obstáculos da melhor maneira possível. Esse é um vídeo especial e hoje é um dia especial. Primeiro eu vou contar por que esse vídeo é especial. Eu fiquei alguns dias fora daqui, não sei se alguém percebeu. E esse tempo fora foi um momento de reflexão a respeito de tudo isso que tá acontecendo e tem acontecido. E das escolhas que eu fiz na minha vida pra chegar até aqui. E da maior escolha que eu fiz na minha vida, que foi ter feito um canal no YouTube, ter decidido começar a trabalhar com produção de vídeo, ter decidido trabalhar com culinária num outro espectro que fala, acho que é, enfim, né, trabalhar com culinária na internet, que é uma coisa tão potente, tão bonita ao mesmo tempo, e que mexe com essa coisa do visual, que é algo que eu gosto demais de trabalhar com cores, sensações, texturas. Enfim, desde que eu decidi fazer esse canal no YouTube, foi muito assim, vamos fazer isso. E as coisas foram mudando nesse tempo, né? Porém, quando eu finalmente tive a possibilidade de trabalhar com uma marca, eu percebi que, poxa, é isso mesmo que eu quero fazer. E eu preciso trabalhar com mais marcas, eu preciso chegar em outros lugares se eu quiser viver disso. Então, esse tempo que eu tirei foi pra refletir, principalmente sobre estratégias pro canal, pro Instagram e pra minha carreira na internet. Não só como criadora de conteúdo de comida, mas também como contadora de histórias e fazedora de vídeos, já que eu tenho estudado isso agora. Então, eu até cheguei a comentar no Instagram que eu fiz algumas aulas grátis de introdução do curso da Letícia Imai, que chama-se Artista que Vende Mais na Internet, alguma coisa assim. E foram umas aulas que me abriram muito a cabeça sobre isso de montar uma estratégia, pensar a respeito de frequência, pensar sobre o que eu tô oferecendo para as pessoas, pensar mais macro em como eu posso chegar em mais pessoas. E aí, tipo, pá, estralou um monte de insights na minha cabeça. E eu decidi parar um tempo pra planejar. E assim que eu voltasse, voltar de fato. Thank you.
Let's be honest. We can just sound the same. Another actress. I hate to think that I was just your type. Sem parar, sabe? Escolher uma frequência humana, porque, gente, 2 vídeos por semana não tava sendo uma coisa humana, eu não tava conseguindo, eu tava tendo sucessões de momentos de sobrecarga, então não tava rolando mesmo. Em alguns momentos eu tinha que sacrificar alguma das partes do vídeo que não ficavam boas como eu gostaria, diversas vezes essa parte era o roteiro, mas enfim, sacrificava algo para poder manter a frequência de 2 vezes na semana. Mas aí depois disso eu pensei, meu, quer saber? Não preciso postar 2 vídeos por semana, eu posso postar um que eu entregue tudo que eu acho que eu preciso entregar e o melhor que eu posso entregar naquele momento, sendo um na semana. E tá tudo bem. O que foi que você tá esperando aí? O que você tá esperando? Então, enfim, esse foi o tempo que eu tirei. Foram 1000 coisas que eu pensei, que eu acho que vou falando pra vocês aí nos vídeos futuros. Mas o que acontece? Olha que coisa mágica, né? Uma coisa assim, muito de sincronicidade, que é algo que eu acredito muito. Já falei aqui algumas vezes, já falei que essa palavra cruzou meu caminho por conta do caminho do artista. Mas aí veio, cara, que ontem eu entrei no YouTube Studio. Infelizmente isso ficou um momento só na minha tela, não consegui printar. Quando eu cliquei de novo já tinha sumido. Mas enfim, eu entrei no YouTube Studio e tava escrito assim: é aniversário do seu canal. Gente, ai, muito simbólico. Porque isso foi ontem, dia 2. E aí eu fui no meu primeiro vídeo, no upload do meu primeiro vídeo. Sabe que dia esse primeiro vídeo foi upado? No dia 3 do 3 de 2021. Ou seja, exatamente 1 ano atrás. Então, pra mim, gente, isso é muito assim, é uma coisa que eu acho muito simbólica, muito linda, muito confirmação de um novo capítulo, né, a partir de agora. Pra mim mesmo. Mas eu daria uma chance. E eu quero fazer desse novo capítulo um novo mundo de descobertas. Desde que eu criei o canal no ano passado, muita coisa linda aconteceu. E por mais que eu não esteja rica, nem ganhando muitos dinheiros com a internet ainda, eu conheci pessoas incríveis, lindas e maravilhosas. E a cada dia que passa eu conheço mais mulheres incríveis, artistas maravilhosas, e que a gente vai se conhecendo e se admirando mutuamente e vai construindo uma comunidade que me deixa muito forte, que eu acho que fortalece elas também. Enfim, eu me sinto extremamente honrada de poder ter esse espaço aqui e falar com essas pessoas que são tudo, sabe? São incríveis, são maravilhosas. E eu só pude fazer isso, conhecer essas pessoas, porque eu criei esse canal. E agora, para esse segundo ano de canal, eu acredito que muitas coisas podem acontecer também. Porque há 1 ano atrás, eu não imaginava conhecer nenhuma dessas pessoas.
wash away the pain. Liquor courage, liquor courage. I lick the scourge, I lick, lick the scourge. Now I'm starting to think it doesn't have to be this way. Um ano de canal. Eu tô muito feliz, eu tô muito feliz, é isso. Muitas coisas virão a partir de agora. Esperem vídeos toda quinta-feira. Se você é uma pessoa que acompanha aqui o canal, gostaria muito que você comentasse aqui. Se você acha que quinta-feira é um dia bom, eu fiz a votação no Instagram e deu quinta-feira. Quinta-feira já era o dia que eu queria postar mesmo, eu acho que é um bom dia. Mas eu tô em dúvida da hora ainda, se eu posso próximo do meio-dia, se eu posso mais na parte da tarde, tipo umas 14. Ou se eu posto à noite, tipo umas 16h30. Ou 18h30. O que vocês acham? Me conta aí se puder. E, gente, é isso. A partir de agora eu estarei aqui toda quinta-feira. O horário ainda não definido. Tô trabalhando numa identidade nova com o João, com novas cores, novas fontes. Vou migrar de programa. Então esse é o último vídeo do canal nessa estética. E não vai ter desculpa pra migrar de programa, porque amanhã de manhã, sexta-feira, eu vou levar meu computador pra formatar. E aí, quando chegar o meu computador, eu vou instalar já direto o Premiere, que é um programa que eu tenho acesso gratuito, porque o João usa o pacote Adobe para algumas coisas, ele já paga pelo Premiere. E aí vou experimentar o Premiere, sabe? Tô tipo animada para experimentá-lo. Acho que ele vai me entregar muitas possibilidades a mais. E eu tenho um curso também aí de especialização em Premiere, que eu tô fazendo, que eu concluí 0,3%. Mas eu vou levando as aulas junto com esse experimento aqui do YouTube. 3,25 espinafre. Mais 35% da contribuição dá mais ou menos 4,50, gente. Por uma coisa orgânica, gigante, lindíssima, belíssima. E eu... E óbvio. Repolho, ótimo alimento para você comprar orgânico, porque ele não estraga fácil. Você que está aí começando alguma coisa na minha vida agora, não compre muita alface, porque alface, rúcula, estraga muito rápido. A não ser que você seja organizada e, assim, lápis vegetarianos, coma tudo, integrais, etc. Mas no começo, eu perdia muita alface, tipo assim, por 2 dias, sabe? Esse arroz da boca, galera, é tudo, é muito bom. É muito louco esse lance de arroz quebrado, que está metade do preço, né? E com isso agora é uma coisa que acontece. Mas a gente comprou esse arroz, que era R$4,00. É um arroz integral, biodinâmico e quebrado. Tipo, você acha que deve custar uns R$12,00, assim, sem se quebrar. Esse arroz é muito especial, eu nunca comprei o integral dele. Como o integral eu já faço mais molinho, eu gosto dele mais mole na pressão. E eu gosto de comer com água no rio, fazer tipo sushi, fazer um bolzinho. Eu não tenho problema dele estar quebrado e meio enjoado. Então a gente comprou esse aqui. Esse arroz Volkmann é tudo, meu preferido. Ai, gente, olha que maravilha, que bênção, que coisa maravilhosa. Uau! Que bênção, andei a panela. Não consegui filmar. Meu coração até acelerou. Foi um pouco gigante. Será que uma vez que fizeram um vídeo pro João filmar pra mim? Primeira vez que eu plantei foi ontem, eu não sou uma pessoa experiente com essas coisas. Um closezinho antes de fechar. Botei mostarda pra caramba, porque é sobre, né? Vegana só come massa, eles dizem. Talvez estejam certos. Olha esse sanduíche. Olha a pastinha de amendoim fazendo aqui, ó. Caraca, pelo amor de Deus, que delícia. Puxa.
my bedroom now, baby. Even with the sunshine and sober, I wait to stars at night. So I could dream about you tonight. True, true. E aí, vamos ver, mas eu quero fazer uns vídeos lindos, sabe? Umas edições lindas, dinâmicas, gostosas. Algo bem delicinha, sabe? É isso, eu tô empolgada. Eu tô empolgada, de verdade. Eu tô empolgada mais ainda que hoje é aniversário. Essa sincronicidade, pra mim, de datas, confirmou muitas coisas que eu tava sentindo no meu coração, sabe? Porque eu pensei diversas vezes em nem postar esse vídeo. E aí, o que aconteceu nesse vídeo? O meu celular, com o qual eu gravei grande parte desse vídeo, principalmente as cenas fora, né? Ele tá com um problema no microfone. E aí, o áudio saiu muito baixo. Então, eu tive que legendar basicamente o vídeo inteiro, porque o áudio não dava pra ouvir. Mas esse não será mais um problema. É isso, tô empolgada. Quero agradecer demais as pessoas que acompanham aqui o canal. Todos vocês, por essa caminhada, sabe? Porque sinto que eu tô no caminho certo na minha vida e pra onde seguir daqui, eu vou chegar na onde eu preciso chegar, sabe? Seja esse lugar algo que eu nem imaginei ainda e que eu nem tenho ideia. E tá tudo bem, eu não tô com medo, sabe? Tô empolgada. É isso. Esse foi o último vlog, então, nessa estética. Se em alguma semana rolar algum vídeo extra, aí eu vejo que dia eu posto, algum vlog, etc. Mas isso é preocupação pra mais pra frente. No momento, eu só quero agradecer mesmo, quero dizer que vocês são tudo. E é isso, a gente se vê aqui e lá no Instagram. Mandem boas energias, por favor, mandem muito amor. E, sério, eu amo vocês, viu? Obrigada mesmo. Um beijo. Go again, but then I put the pen down and I don't even know who I am. A post on the gram, don't show where I've been. I feel what you don't understand. The clouds in my hair, yeah, they come and they go with the wind. Hallucinogens come into my room when I'm sleeping at night. But I try to fight it and I lose and they win. They write on my wall and I don't even know what it's in. Maybe it's Latin, maybe it's French. Either way, I write it down for the win. Couldn't see, but I know it's a hymn. Yeah, so black that I couldn't see a thing. Wonder why they even visit to Tink. But I'm thankful for the lyrics, my friend. I'm short circuit and hurt. I feel like a beast emerging from cages, cause I'm a hermit. I stay to myself for ages while flying up into rages and catatonia dazes. I'm hitting my peak in stages. My mind stay falling in these darker spaces. I'm out of patience and I don't even know how to explain it. Both my brain and my heart are trying to race it. Adrenalation, that's the high I'm feeling when I'm creating. Some people have to say how they want you to take the next 10 steps of your day. Yeah. Some people want to tell you what they want you to do. But I'ma live my life. Why don't you just live yours?
amigos. Hoje é domingo, o dia que eu tô gravando o final desse vídeo. Obrigada pra vocês que ficaram comigo até aqui. Farei essa gravação na sexta-feira à noite. Sexta, o jantar foi um jantar que eu prefiro não citar aqui. Assim, não foi uma experiência muito legal. E tá tudo bem. E aí, essa semana passada foi uma semana muito legal. Na sexta-feira eu comecei a sentir uma coisa meio... uma tristezinha, assim. Um cansaço também e tal. A terapia sexta-feira foi uma terapia muito... Mas aí é isso, né? Eu tenho tempo pra processar essas emoções. E agora tá tudo bem. Tô animada pra próxima semana. Espero que vocês tenham gostado desse tempo aqui. É isso. Beijo. Fecham tudo.